Som. Perfeito áudio. Vamos lá começar essa live então. Opa! E aí pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais uma live. Vamos lá. Iniciar a live de hoje então. Tô aqui com a minha canequinha do Super Paizão. Olha que caneca linda, cara. Salve Renata Silva. Salve Davi Lemos, Murilo Ernesto Pascoal, salve Thalisson Rocha, salve Wallace FF, nosso parceiraço das lives aí, salve Matheus Oliveira, Júlia Carvalho, Cauã Henrique, Alaguinho Bloch, Gabriel Cardoso, João Gabriel, salve, salve parceiro. Salve também Davi Victor, Gabriel Oliveira, Gustavo Alves Rios, Aice Gabriel, Matheus Graciano, Andrei Senjo, Arthur Eric, Alexandre Uzumaki, Gian Gamer, Lucas BK, Tobi Edith, salve, salve, parceiro. Quem mais, quem mais? Vamos lá. Alexandre Uzumaki, Miguel Gamer também, salve, salve. Maria Eduarda também, salve, salve. José Ícaro Pro. Fanta Fantástica também, salve, salve. Bom, pessoal, vamos continuar o desenho de ontem, então, né? Vamos botar pra cá, então, pra live, ó. Desenho de ontem, então, aqui, era o desenho do nosso Enaldinho, tá? Vou colocar uma marquinha aqui já em cima, ó. Enaldinho já foi, tá? Tá dominado, né? Vamos continuar, na verdade, né? Eu vou usar um pouco do marrom de novo aqui, aquele marronzinho básico, tom de rosa claro, né? Salve, Luca Games! Salve, Henrique Cardoso também. Vamos apontar o lápis aqui. Ó, depois o próximo, pessoal, que eu vou tentar desenhar hoje, tá? O Cerol ainda, né? Agora que ele tá careca ainda, é mais legal de desenhar, mais fácil, né? E temos o Jazz Ghost, tá? Então vai ser esses dois na live de hoje. Vou terminar esse daqui e fazer o Jazz Ghost e o Cerol. Ou Cerol e o Jazz Ghost, tá bom? Vamos lá, então. Continuar colorindo aqui. Essa base aqui do personagem, ó, do youtuber, né? Salve Ridanzinha Craft, Shinjeki no Kyojin, Ackerman, manda um salve pra mim, mano, eu sou o Fernando, você sempre responde nos comentários, salve, salve Fernando. Miguel Gamer também, salve, salve, sempre participa das lives, tá sempre nas lives, né? Marcelo Willens, e aí parceiro? Vou dar uma apagadinha aqui de leve pra não ficar muito borrado depois. Aqui é vermelho, não, vou passar o vermelhinho aqui. Contar também. Gabriel Cardoso tá dizendo Sonic. Legal, cara, legal. É, hoje vai ser live de youtubers, né? De novo, né? O pessoal gostou da live de ontem. Então hoje vai ser mais uma live de youtubers aí, tá? Parte 2, na verdade, né? Tchau, Hillary Play. Um abraço, viu? Lucas BK, tô aqui de novo, Diogo. Salve, salve, parceiro. Ui, a ambulância passando aí, ó. Salve, salve, Tobedites. Alessandro Oliveira, salve, salve. Eita, é, passou a ambulância aqui, voando. Espero que chegue bem, né? Salve, Tobedites. Faz o lipão. Caramba, isso vai caber o lipão aqui. Se não couber, que eu acho que não vai caber, que ainda tem o canal do Marvin e VTube aqui, né, também. Aí eu vou fazer uma próxima live, tá? Vão ter próximas lives, como sempre, né, pessoal? De mais youtubers aí também, tá? Então, um pouquinho para as próximas também, né? Salve Kakashi SS2, Davi Oliveira, salve, salve também. E pessoal, estamos chegando à marca de 50 mil inscritos. Vai sair um especial muito, mas muito legal mesmo aí, que eu tô preparando já pra vocês, tá? De verdade mesmo, vai ser muito legal esse especial que eu vou fazer. Adoro assistir suas lives. Obrigado, Henrique Cardoso. Hoje eu não vou colocar meta de likes não, tá, pessoal? Vamos deixar rolar a meta de likes tranquilamente aí, tá? Sem meta hoje, então. Deixar mais suave hoje a live, então, sem metas. E sem prenda também, né? Salve Sansão Emanuel, João VM Gonçalves, quem você tá desenhando? Tô desenhando o Enaldinho. Tá parecido? Olha, não sei se tá parecido, não. Vocês vão dizer aí, né? Pedrinho Gameplay. Salve, salve, parceiro. Um vermelhinho de leve aqui. Vou vir com o preto também, né? Vai dar aquele contrastezinho. Renan Florini. Posso tentar, cara, mas... é que na live de hoje mesmo... não vai caber muitos aqui não, né? Então eu vou fazer o máximo que eu puder aqui, tá? Se eu consigo colocar mais algum, eu coloco. Mas eu acho praticamente impossível, né? Eu vou fazer mais aqui mesmo o Enaldinho e o Cerol e o Jazz Ghost, tá? Que pediram há bastante tempo já, né? Aqui a listinha, pessoal, ó. Enaldinho, Cerol, Jazz Ghost, canal Marvin e VTube, tá? Vão ser esses aí os youtubers de hoje. Mas lógico que vai ter mais lives, tá, pessoal? Então, fiquem espertos aí. Salve, salve Henrique Gabriel, Ananda Oliveira, oi, amo desenhar, que legal, também amo desenhar. Vou dar uma apagadinha aqui embaixo também. Vou começar a fazer daqui a pouco o nosso Cerol aí também, hein, Cerol, já peguei a imagem legal dele. Ele tá careca agora, né, pessoal? Faz a Among Us do Freeza, ah sim, vou fazer sim o Among Us do Freeza. Pisa em estilo Among Us, vai ficar legal, hein? Espero que fique, né? Estamos com 56 likes, pessoal. Muito obrigado, viu? Depois de terminar esses 5 youtubers, ainda vai desenhar mais essa... com certeza, pessoal. Olha, por enquanto, tá? Por enquanto, disparadamente, a série de desenhando youtubers aí do canal, ao vivo, né? Dos ao vivo é os vídeos mais... acessados dos ao vivo, tá? Então eu vou continuar com a série com certeza sim. Se é mais acessada, porque o pessoal tá gostando, né? E é o que tem mais like também, tá? Então, provavelmente eu vou continuar com a série assim, ao vivo, desenhando youtubers, tá? Me inspiro em você. Que legal, Henrique. Obrigado, viu? Muito bom saber disso, cara. Esse levezinho aqui o nosso vermelho, depois eu vim com um preto por cima. Tô fazendo a thumb, tá? A thumb não, na verdade, tô fazendo a... perfil do canal dele, né? O canal do Enaldinho aqui. Salve, Herimo Gamer! Matheus Porto também, salve, salve! Tatiana Freire, me nota! Fala, Tatiana! Você me inspira muito, fiz vários desenhos de Brawl Stars seus, muito obrigado! Eu que agradeço, Tatiana, de verdade mesmo, viu? Um beijo pra ti! Seja sempre bem-vindo aqui no canal, tá? Aí nas lives também, né? Salve, Kyojin! Bugs Raros, parceiraça, um beijo. Seja bem-vinda também. Luiz Lobo, Lucas BK, quem mais tá aí? Tamo junto, Matheus Porto, valeu. Gabriel Hospedal também, salve, salve. Micael Barbosa, salve, salve, parceiro. Ioneco Júnior, salve, desenhei o Kakashi. Nossa, o Kakashi é difícil, né? Bom que desenhou, legal, hein? Vou passar o preto de novo aqui agora. Um destaquezinho, pessoal. Lembrando, pessoal, a hora que eu não puder responder, quer dizer, a hora que eu tô desenhando, tá? Então fica complicado de responder ao mesmo tempo, tá? Sempre que eu posso, tiro um tempinho pra responder nos comentários aí, ok? Não fiquem bravos aí, tá? Se eu não responder. Vou tomar agora no meu café antes que esfrie, né? Eu sou Ananda Souza de Oliveira. Então salve, salve, Ananda Souza de Oliveira. Obrigado por vir na live, viu? Desenho Felipe Neto. Eu já fiz o Felipe Neto em algumas lives, né? Gabriel Cardoso vai invadir live? Depende de vocês. E eu adoro invadir live, pessoal. Se vocês quiserem invadir aí, a gente invade de novo hoje no final da live, tá? Pra quem chegou agora e não conhece o canal, pessoal, no final das lives, tá? A gente sempre invade uma live de algum youtuber, vamos dizer assim, que tenha bem pouca pessoa assistindo, tá? A gente invade lá pra dar uma moral pro cara também que tá fazendo, pra menina, né? E daí a gente toca uma ideia com ele também lá, fazer as brincadeiras, é legal. Pacific Cat. Salve, salve. Renan Teles, invasão, é isso aí. Vamos lá, vamos invadir, né, pessoal? Só pessoas talentosas aqui nos comentários. Uhul, XX Clara, valeu. Isso aí, né, pessoal? São, pessoal, aquela vez que eu falei pra vocês, né? A última vez que eu vi, eu fiz a análise do desenho dos inscritos, pessoal. Eu só vi gente talentosíssima, né? Eu me surpreendi com os desenhos de vocês. Às vezes, antigamente, quando eu tinha os análises dos inscritos que eu fazia, bem no comecinho não tinha muita gente, né? Agora tem mais gente, pessoal, tem muita gente talentosíssima mesmo aparecendo nos vídeos aí. Vocês estão de parabéns, viu? Eu acho que conforme eu vou evoluindo no desenho, você também evolui, né? Jogo invade live, pra ele invadir. É isso aí, gente. É isso aí, pessoal. Hashtag jogo invade live. Vamos invadir uma live hoje, hein? Já pensa numa brincadeira legal. A última vez que a gente invadiu, na semana passada, a gente fez uma brincadeira de hackear, né? Seria o quê? Eu ia entrar numa live de alguém que tivesse... Opa, desculpa. Que tivesse poucas pessoas assistindo, tá? E daí a gente ia entrar nessa live e falar bem assim, ó. Eu vou hackear seu canal. Você quer ver? Uma coisa assim, eu falei, daí você chegava na hora depois, né, com um monte de gente. Era bem legal. Manda salve, meu nome é Cauã. Salve, Cauã. Natanzin. Salve, salve, Natanzin. Salve, Ridanzinha Craft. Matheus Soares também, salve, salve. Quem mais? Hacker é comigo, Diogo. Não, mas é brincadeira, né, pessoal? Não ia hackear ninguém, não, tá? Teve um também do poder, né? Eu cheguei na live do cara lá e falei bem assim, cara, eu tenho um poder. Eu tenho o poder de chamar pessoas pra sua live, você quer ver? Ele botou quero, eu usei o poder e chamei muita gente, né? Foi bem legal. Salve Zeus N4. Dá uma tiradinha do fone aqui. Deixa eu ver se tá doendo. Tem uma pedrinha aqui embaixo, deixa eu ver. Tem uma coisinha aqui embaixo que tá atrapalhando o desenho. Beleza. Desenha o Vitor Metaforando ou o Kaique Flex. Kaique Flex eu vou desenhar sim, pessoal. Talvez na próxima live também, tá? Começar a dividir por categorias também os youtubers, talvez, né? De desenho, youtubers de... Passar trote de jogo. Posso passar também, né? Um trotezinho é legal, né? Quando a gente passa trotezinho na live da pessoa, é legal. Acho que hoje, pessoal, hoje eu quero invadir uma live de desenho, hein? Ou se quer live de jogos, pessoal. Posso invadir uma live de jogo também, mas aí eu queria invadir uma live de desenho hoje. A gente coloca a live de jogos e só aparece jogo de Free Fire, né? Só Free Fire. Você é minha inspiração, gosto muito de você. Pode mandar um salve pra minha mãe, o nome dela é Vanessa. Salve, salve pra Vanessa, um abraço pra ti, viu? Seja bem-vindo à live, tá bom? Beleza, Diogo, lembra de mim, Rafael Souza, salve, salve, Rafael! Diogo, tô tentando desenhar o Eren em forma titã. Legal, cara, vai ser legal, hein? Não desiste não, não pode desistir não, né? Salve, Lucas Almeida e Leonardo César Soares também, salve, salve! Wallace F, live de desenho. Vamos invadir então. Olá, professor. Olá, JP. Salve, salve, aluno. Como de professor é aluno, né, pessoal? Obedites, quantas horas você vai invadir? Quantas horas você vai invadir, é isso? Não sei ainda, cara, mas assim que finalizar a live aqui, tá? Provavelmente lá pelo umas... Deixa eu ver que hora é agora. Agora umas 9h15. Lá pelas umas 10 e pouca da noite, tá? A live vai ser um pouquinho mais longa hoje, tá? Porque ontem foi bem boa essa live. Eu gostei bastante, né? Johnny Marques também, salve, salve, melhor canal de desenho. Obrigado, cara. Muito obrigado, viu? Bom, eu não vou enfeitar muito aqui o desenho do nosso Enaldinho aqui, tá? Vai passar pro próximo desenho, então. Vamos lá. O próximo desenho, então, aqui vai ser o Cerol, ok? Vou fazer no lado de cá agora. Nesse lado aqui. Por quê? Porque eu quero. Concordo, você é bom sem fazer curso. Oh, legal, né? Mas eu quero fazer um curso ainda. Salve, Dorinha Lima. Um abraço. Alisson Gabriel também. Salve, salve. Desenho todo mundo cabe. É isso, né? Vou colocar o fone de novo aqui. Já tentei assim, 10 traços, já errei. Aí fiquei zangadão, mas Sei que não posso desistir, eu ainda conseguir, mas eu vou um dia. Cara, eu sempre falo isso, né? No desenho, pessoal, uma coisa chama... Uma coisa que dá super certo no desenho, e que eu tive durante muito tempo, tá? É perseverança, né, pessoal? Não desista, tá? Se você tem um sonho de desenhar, se você quer realmente desenhar, não desista do seu sonho, tá? Estude, pratique, faça a coloração com calma, faça seus traçados com calma, que tudo dá certo, pessoal. Tem que ter muita calma, tá? Se ficar brabo na hora do desenho, quiser destruir o desenho, não destrói. Dá um tempinho, vai tomar um café, sai um pouquinho, depois tu volta de novo, tá bom? Tem que fazer tudo com calma que você consegue. Vou pegar a imagem do Cerol aqui, então. Ele vai ser o próximo, né? Nosso Cerolzinho Saitama aqui, né? O Cerol careca. É, curtiram o visual do Cerol, pessoal? Ele carecão? Ou não curtiram muito, não? Acho que ele me copiou, hein? Só porque eu fiquei careca também. Cara, não deve nem me conhecer, né? Não deve nem me conhecer. Quer dizer, não, com certeza não me conhece, né? Faz Naruto no modo, novo modo. Qual é o modo? Qual é o modo do Naruto novo? Eu já fiz, hein? Se é aquele no modo... Faz ele com boné. Não, fazer carecão. Carecão. Eu não curti o Cerol careca. Não curtiu, cara? Eu achei legal. Cerolzinho é também um cara meio humilde, né, cara? Cara bem humilde, cresceu bastante no YouTube também aí. Acho muito legal isso. O YouTube é uma plataforma que dá espaço, né, para todos os tipos de pessoas, né, pessoal? Muita pessoa aí que tá começando no YouTube hoje, cresce no YouTube aí, continua sendo humilde sempre, né? Acho muito legal isso. Não pensar só em dinheiro, né? Salve, salve, Duda, Duda! O Alisson Gabriel Naruto com a roupa da casa. Eu vou fazer, pessoal, vou ensinar a desenhar passo a passo aquele Goku, esse daqui, ó, que a gente fez na live, vocês lembram? O Goku da Katsuki. Vou ensinar a desenhar passo a passo, que pediram aí, né? Vamos lá então, pessoal. O irmão, salve, salve. Quem? Sebastião Leite Pel. Vamos fazer então aqui a parte do Cerol, né? Vamos fazer o Cerolzinho aqui então. Vou começar ele aqui. Fazer o esbocinho básico, tá, pessoal? Não vou forçar muito não aqui, fazer mais de leve. Acho que cabe uns 3 aqui, deve caber, eu acho. Salve, salve, Ananda Oliveira. Lobinho Clash desenha o Brancoala. Isso? Não conheço, mas posso desenhar, né? Essa parte do olho aqui todinho primeiro, tá? Faz o Felipe Neto. Pode ser na próxima live, tá, pessoal? Live de hoje não vou conseguir fazer todos eles, não. São muitos, né? Ó, ambulância de novo, ambulância, ó. Ice Fox Gamer, você desenha muito bem, obrigado, Ice. Fala, Diogo, você é um astro. Valeu, Gustavo Mendes. De astro estamos longe, né? Mas beleza, obrigado pelo elogio aí. da parte do olho, que sempre falam isso aqui, as caricaturas, geralmente o olho é o que mais destaca uma caricatura, né? O Alisson Gabriel, salve, salve, Renan Teles, já vou ter que sair, senão o celular não aguenta amanhã na aula. Beleza, vai lá, parceiro. Samuel Cordeiro, salve, salve, cara, faz um quadro pra mim com seus desenhos. Parabéns, muito obrigado, muito sucesso, valeu. Da parte da boca aqui, já respondo os comentários, já respondo aí, tá? Só um minutinho que eu já respondo. Não esqueçam de compartilhar a live, tá, pessoal? Que ajuda muito quando vocês compartilham, de verdade mesmo, tá? Nós estamos com 92 likes, pessoal, quase chegando a 100 likes aí na live de hoje, hein? Muito obrigado mesmo. E o tempo para... Fazendo aqui o esbocinho básico do desenho, né? Eu começo a tomar forma já. Salve, salve, Francisco Cauã! Ah, muito bom esse jogo, é isso? Jogo? Tá ficando muito lindo. Obrigado, Ananda. Um abraço. Fazendo o esbocinho primeiro aqui. Pessoal, lembrando, tá, que o esboço nunca fica bem parecido, tá? Depois eu vou regulando direitinho, né? A parte da arte final fica legal. Então pode ser que não esteja parecido agora, tá? Mas vai ficar assim, que nem aqui no nosso Enaldinho também, né? Desenha muito bem. Obrigado, Kaique Gabriel. Um abraço, Henrico Pereira dos Santos. É o Cerol, é isso aí. O desenho tá ficando lindo, obrigado, Júlio Animações, melhor desenhista, já pensou em ser professor de artes? Cara, pensar eu pensei, tá? Mas acho que eu não tenho capacidade ainda não para ser professor de artes, né? Eu ensino muita coisa aqui no canal, tá? Mas nunca estudei sobre mesmo, né? Tá, beleza. Agora vamos acertar os detalhezinhos do olho dele aqui, né? Que ficou meio tortinho ali. A gente vai acertar. O jogo faz um vídeo ensinando a fazer sombras. Vou fazer um vídeo fazendo sombras, cabelos. Também pedem bastante cabelos, né? Vou dar uma consertadinha no olho que ficou um pouquinho torto, tá, pessoal? Então vamos acertar aqui já, ó. Ih, acho que deixei estranho. Ih, acho que deixei torto o olho. Meu Deus do céu, ratei. Ratei que ficou torto. Aí, perguntaram ontem se eu já errei ao vivo, pessoal. Perguntaram ontem se eu já errei ao vivo. Errei, errei agora de novo. Ele ficou biroio. Ai, meu Deus, eu não me liguei ali, ó. Não me liguei e coloquei o olho mais pra cá. Ai, ai, o que eu vou fazer agora aqui? Tentar consertar, pera aí. Eu consigo dar uma consertada aqui. É, vamos ver se consegue consertar aqui, pera aí. Ficou meio biroio. Tá. Dá pra arrumar ainda. Ok, vamos arrumar aqui a sobrancelha também. Desenha alguém da DC, Marvel, tipo Batman vs Homem de Ferro. Posso fazer assim, seria legal. E, amor? Quer dar um oi aqui? Por quê? A gente vai sair, não? Não. É porque, como eu vou fazer aquela receita, não pode. Eu tenho medo de endurecer, sabe? Eu vou deixar pra fazer perto do horário que tu. Sim. Eu esbirou e o cara aqui, ratei. Tá arrumar agora. Ele... Amor. Não, não é. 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 Um Cerol? Um cara que tem um monte que joga Free Fire. Vai dar um oi pra eles, amor. Oi, gente. Eu tenho o TED depois. Cara, na live de hoje não vou conseguir fazer o TED não, tá? Só numa próxima live aí. Hoje vai ser o Cerol, depois vai ser o Jazz Ghost, tá? Pegar o lápis preto. Vamos ver quem mais. Pico do Friday Night Funkin'. Já fiz, né? Ficou meio japonês o cara. Tem um zoião. Tem, mas ficou meio japonês o hachi. Perguntaram pra mim ontem na live se eu já errei alguma vez, né? Já errei várias vezes, errei hoje de novo. Acontece errar, né? Errar é humano, né? Se a gente não erra, de... Ainda mais ao vivo, né? Ao vivo é dificilmente não errar, né? Ao vivo. É. Errar faz parte do que nós somos, gente. Um sombreadinho aqui. Geralmente quando eu faço só o esboço não fica tão parecido, né? Porque eu começo a melhorar depois já. Começo a botar a sombra, sabe? Uhum. No lugar certo. O Marcos Eduardo dizendo que é muito teu fã. Oh, obrigado, Marcos. Vou colocar um sombreadinho aqui. Sempre faço desenho muito grande, né? Depois eu não consigo colocar mais desenhos no lado, né? Eu sempre faço grande. Desde bem como assim. Agora a gente tem que comprar uma folha maior, né? Estão perguntando quem é. Essa é a Paty. Não, amor, eu acho que é o desenho. Ah, tá. Eu não sei, né? Desculpa. Esse aqui é o Cerol, pessoal. Quando pergunta quem é, porque não tá parecido, né? Vai ficar parecido, vai ficar. Não, esse tipo, o cabelo ainda não tá muito. O cabelo dele, agora ele tá careca. Eu peguei a imagem que ele tá com o cabelo. Ah, tá, entendi. Eu quero fazer ele careca. Ah, então tá parecido sim. Lá esse anúncio. Eu pulo. Eu com calção de jogador de futebol. Uhum. Ananda. Oi, você é linda. Obrigada. É linda. Salve, mesmo, né? Lemos. Fica chato, você não gosta. Deixa eu ver foto. Essa aqui é legal. Ai, peraí que eu não posso escutar contigo. Nada no headphone. Tem que comprar aqueles fones sem fio pra ti, né? Pequenininho. Oi, coelho. Você quer uma cenoura? Não entendi, mas beleza. Oi, Coelho. Ó, o Itamar disse que se tu mandar um salve pra ele, ele te manda 100 conto. Opa, quem é esse? 100 conto. Itamar. Cara, salve, salve. Não precisa mandar 100 conto não, tá? Salve, salve pra ti. Um abraço. Mas se quiser mandar, né? Eu fico feliz, né? Vai ajudar muita gente. Vai ajudar. Manda um pix. Eu não botei o pix ali ainda. Não botou. O YouTube é sacana, gente. O YouTube pega. Um pouco, né? Não? Uma quantidade ele pega, né? Ele pega uma quantidade da doação pra ele. Tá errado, hein? A Ananda dizendo que a gente forma um casal lindo. Oh, obrigado, Ananda. Tu acha? Eu acho. Tô brincando. Eu também acho. A gente é meio chato, né? Briga um pouco. Um pouco? Um pouco. A gente briga bem pouquinho, bem pouquinho. Não, a gente briga... A gente briga... Jogo que o ovo disse pro vô ovo. Ovo! Será? Não sei o que é. Salve pro Matheus Porto. Manda salve. Salve, Matheus Porto. Manda salve, Paty. Salve, Toby Edith. Se eu não me engano, esse Toby, ele vai lá no meu canal, se eu não me engano. Pra quem não conhece o canal da Paty, pessoal, pra quem não conhece o canal da Paty, tá o link na descrição aí, tá? E amanhã vai sair vídeo com o Diogo, hein? Ah, é verdade. Amanhã vai sair vídeo com ele lá. Segundo o link na descrição, o canal da Paty aí, dá uma olhadinha, vale a pena, hein? Tem o canal do Matheus, que botou o link aí. Comenta ali embaixo também. O canal do Matheus aí, Matheus Itio. Salve pro Ioneco Júnior. Salve pro Pedro Miguel, amor. Salve, Pedro Miguel. Brian Gamer também, salve, salve. Ó, o Natanzinho. Ele te mandou desenho lá no Insta, mas, gente, marca ele. Não manda no direct, porque tem muita gente que manda, ele vai acabar não vendo. Não consigo ver. Então, se tu marcar ele, mencionar ele lá, ele consegue ver. É mais fácil. É mais fácil, verdade. Porque como, tipo assim, entra em solicitação, ó... Tem muita solicitação todo dia, muita, muito. Então não dá. Sabe pro Hilton. Esse Cerol tava tá parecido com o MC Brinquedo do que o Cerol. MC Brinquedo, mano. Aquele lá, você lembra? Ó, o cabelo tá diferente só. Funkeiro aquele, mano. Não lembra? O funkeiro MC Brinquedo que tinha o cabelo azul, um vermelho, um rosa, verde, sei lá. Ah, tá. O rosto dele tá parecido. Uhum. Quando vai sair o desenho Diego Souza com a camisa do Grêmio? Ah, verdade, tem que desenhar, faz tempo e que eu tô... com a camisa... É, só não tem com a camisa do Inter a música, né? Tem com a camisa do Grêmio. Tem com a camisa do Flamengo. O cinza, o lápis cinza. Gente, tava louco pra falar pra vocês. E eu sei que muitos de vocês não me seguem lá no meu Instagram, mas eu vou postar um vídeo amanhã muito bom. Mas vale a pena seguir, então. Não é, amor? Aquele de transição que eu fiz. Aham, verdade. Cheio de efeito especial. Gente, ai, não tem tanto assim. É minha beleza mesmo. Não, eu digo de efeito especial da transição. É, gente, eu fiz um vídeo muito bom. Muito bom que eu vou postar amanhã. Muito legal. Um Hells, na verdade, né? Com a música da Ariana Grande. Tava todo mundo fazendo. Tem dancinha lá. Eu vou fazer um vídeo com o Diogo um dia lá pro Instagram. Dancinha, Diogo, uma dancinha. Não. Vou te obrigar a fazer. Uma dancinha, não. Te amarrar tuas mãos e tuas pernas e vou ficar mexendo teu corpinho assim, ó. O Diogo parou de cantar. Hã? Parei. Tô falando. Gente, hoje eu vou fazer uma receita. Pode fazer pra mim. Por favor. Só falar pra eles. Hoje eu vou fazer uma receita, gente, aquela com Doritos, sabe? Vocês sabem. É, muito bom mesmo. Só que eu não vou botar carne moída. Vou botar que a gente não gosta. Vou botar queijo, tudo, né? Só queijo cheddar em cima do Doritos. Cafezinho, por favor, amor. Salve pro Pac-Man. Salve, Pac-Man. Tá bom? Eles pediram pra mim, mas... Pode buscar um café pra mim agora. Faz o Jazz. Jazz é o próximo, tá? Vai o Cerol, eu faço Jazz Ghost já. Salve, Marcos Game TV. Termina a música, Paty. O pé faz assim a mãozinha pro ar. Voltei, Diogo. Salve, João Gabriel. O Lucas BK também. Salve, salve, Victor Gabriel. João Pedro, salve, salve. Samuel Berg também, salve, salve. Ninja Kid, salve. Pedro Henrique. Balança o corpo pra lá aí. Como é que é? As dancinhas deles, né? Obrigado. Tá bom. Doce. Vocês não reparam que eu tô com... Salve, Pedro Gamer. Salve também, Cauã Silva. Oi, Murilo, Uchiha. Uchiha ou Uchiha? Uchiha. Mas eu não sabia, falava Uchiha também. E o Bruno me corrigia. Esse aqui é os Uchiha. Uhum. Oi, João Gabriel. Salve pro Herimo Gamer. Danilo, salve, salve. Rosa. Ah, é Marilu. Eu falei Murilo, perdão. Perdão, desculpa. Acontece, mas a gente erra o mesmo nome, né? Passa rápido o comentário. Desculpa, Marilu. Eu falei, ela disse, sou menino. Sou uma menina, Paty, tadinha. Desculpa. Oi, Daniel. Oi, José Ícaro. Lucas BK, salve. O jogo nem quer falar com vocês, vocês viram? Oi, Alisson. Victor Gabriel. Lucas. Oi, José Ícaro de novo. Salve pro Guilherme Lemos. É meu pé. Meu pantufão. Pequena pantufa. Pantufão, meu pantufão. Pantufão. Oi, Tobiedite. Isso não foi pra mim. Pode falar contigo, viu? Eu quero ver se vocês gostam de mim de verdade. Que todo mundo pede pra me dar oi, eu dou oi pra todo mundo. Quantos inscritos tá lá no canal, mano? Posso vendo aqui? Não, vendo você é, vendo seu... Meu celular tá... O Darkane vai colocar pra nós aí, né, Darkane? Coloca pra nós aí o canal da Paty, faz favor. 301. Nossos moderadores estiverem na live aí, coloca o canal da Paty nos comentários aí. Ai, desculpa. Pra gente saber quantos inscritos ela tá. E quem puder dar uma chegadinha lá, se inscreve, pessoal. Dá aquele apoio lá, tá? Outra coisa, se vocês realmente gostam de mim, vão lá no meu Instagram, porque amanhã eu vou postar um vídeo muito bom. E ontem eu postei um vídeo também. Lá no Instagram, Reels, muito legal. Eu dou dicas pra vocês lá. Principalmente as meninas e o pessoal que gosta de cuidar de cabelo, vai lá que eu dou bastante dicas. É verdade. E olha, gente, eu me esforço hein, pra fazer as coisas pra lá e pro canal também. E eu vou criar o TikTok. Eu acho. Tu acha, mano? Vou criar o TikTok pra ti, mano? Não. Não? TikTok não, não gosto. Imagina tu fazer uns videozinhos curtos. Chamar mais pessoas. Porque ela tá ficando parecido com esse cara. Acho que não tá ficando parecido, não. Nariz, tá? Só nariz. O resto... Tá parecido com ele, pessoal? Tá parecido com o Cerol? Acho que não tá muito não, né? Nem todos saem bons, né? Não adianta, né? Vamos pro Jazz Ghost depois. O Gusta dizendo, cria o TikTok logo, cresce rápido lá, viu? É, mas que não é pra mim, eu acho, mas TikTok não... Tu não sabe? Podia criar uns videozinhos curtos. De desenho mesmo. Que é o que tu gosta de fazer, né? Sim. Quem é Rafael Souza? Não sei. Que disse assim, quando vai vir nos visitar de novo e tomar um café? Rafael Souza. Não sei, mano. Salve pra Maísa. Manda salve. Salve, Maísa. Não tá ficando parecido não, hein? Tô numa cara de criança, né, o desenho. Meu Deus do céu. Que pena que na câmera não mostra a cor tão bonita que fica, né? Vou no banheiro rapidinho, mano. Vai. Ai, amor, vai aparecer a minha bermuda de homem. Vai, pode. Só um minuto, vou no banheiro rapidinho e já volto. Recorde aí, pessoal. 60 pessoas na live. 63 agora, na verdade, né? Vamos lá, vamos lá. Muita gente aí, pessoal. Muita gente. Maísa Fontes Almeida, falei para minhas duas amigas para se inscrever no seu canal. Manda um salve para Ananda. Salve, salve, Ananda. Obrigado, viu? Cara, não tô achando parecido muito não, hein? Tá meio... Não tá muito parecido o desenho, não. Dessa vez não consegui fazer desenho parecido, não. Foi quase parecido. Vamos ver quem mais tá na live aí. Marilu Uchiha. Kevin Gabriel, tá parecido sim. Estão achando, pessoal? Eu acho que não ficou muito, não. José Ícaro ProX também, salve, salve. A gente bateu o recorde da live, hein, pessoal? 63 pessoas na live, hein? Primeira vez que atingimos esse recorde aí, hein? Muito legal. Matheus Porto, salve, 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 Gamepad. Gabriel Memes também, salve, salve. Gusta, você aperta o lápis para pintar? Sim. Daí ele mescla bem as cores, né, pessoal? Algumas partes eu não aperto, tá? Por exemplo, na parte do marrom, aqui na parte do sombreado, eu não aperto muito, não. Enivaldo, oi, sou o Cauã. Salve, salve, Cauã. Bom, pessoal, fizemos aí o Cerol, que eu acho que não ficou parecido com o Cerol, mas beleza. A tentativa foi válida, né? Um pouquinho de sombreado no olho também aqui. Eu acho que a gente vai invadir uma live. Vamos invadir uma live agora. Vamos deixar pra fazer o Jazz Ghost. A gente faz amanhã o Jazz Ghost aqui daí, então. A gente terminou de fazer o Enaldinho hoje. A gente fez o Cerol no lado de cá. A gente vai fazer o Jazz Ghost aqui. Vocês acham? A gente invade uma live pra encerrar essa live de hoje, então. Invade a live do Larry Gamer. Larry Gamer, vamos ver se te acho então, Larry Gamer. Colocar hashtag pelo jogo, pessoal, colocar alguma brincadeira que vocês acham. A gente faz alguma brincadeira. E as Ghost é lindo. Sim, é bonito, né? Salve, Carla Daniela, um abraço. Elton Vinícius, manda um salve, salve, Elton. Caio FF também, salve, salve. Larry Gamer, pode ser que invada, sim. Ricardo Pires, parabéns, obrigado, cara. Obrigado pelos parabéns aí, viu? Ficou show, valeu, obrigado. João Gabriel, brincadeira. Vamos fazer uma brincadeirinha então com alguém, pessoal? Vamos lá então, vamos invadir uma live aí. O que vocês acham? Muito bom, obrigado, Ricardo. Ioneco Jr. Vou fazer aqui então, eu vou pegar aqui entrar numa live aqui então, vou abrir uma página aqui, só um minutinho. Vou abrir uma outra aba aqui. Vou invadir uma live então, vamos lá. Aqui a imagem. Ok. Aqui em cima, vamos pegar aqui uma imagem, vou pegar aqui... É assim, pessoal, eu vou invadir a live, tá? Ó, o sistema é assim, vou invadir a live, vou trocar uma ideia com a pessoa, tá? E vocês vão colocar aí, vão entrar lá, hashtag vem pelo jogo, e deixa o like na live também, tá? Vai invadir uma live de jogo hoje, então. Vamos ver se a gente invade uma live de jogo. Deixa eu pegar aqui. Ok, vamos invadir, então. Vou botar aqui. Jogando ao vivo, vou botar aqui, jogando ao vivo. Vamos achar aqui ao vivo, né? Vamos ver aqui, ao vivo. Tem que ser live com pouca pessoa, tá, pessoal? Pouca pessoa na live, né? No máximo aí, ó, aqui tem 4, ó. Tem 4 pessoas na live. Oreia Gameplay, vamos ver aqui. Dá uma olhadinha, tem um webcam. Então, vou tirar o volume aqui, vou dar o volume aqui um pouquinho. E tá jogando, não. Vou pegar aqui o link do canal. Vamos mandar aí, pera aí. Vou abrir aqui. Vamos lá, pessoal. Vamos entrar lá e colocar hashtag vim pelo jogo, beleza? Pode ser? Quem? Esse cara não é da live, tá, velho? Eu sou da live. Qual é o nome da minha live? Vamos lá. Vou dar o like aqui também já. Nem sabe. Deixa ele, é muito bonzinho. Vamos esperar agora. Eu deixo. Tem cara aqui hoje? Deve ter, tem não. Fala, Rosiana, voltei. Fala aí, Gusa, vim pelo Diogo. Mano, quem veio pelo Diogo só sabe aí, mano, tá ligado? É, cuidado com os caps lock aí, mano. Cuidado pra vocês não tomar ban aí. Pera, eu vou ver na live aqui rapidão. Amanhã eu vou tirar o caps, tá ligado, tropa? Demorou? Fala aí, Todinho, vem pelo Diogo. Mano, quem veio pelo Diogo só salve, mano, tá ligado? Sejam bem-vindos aí. O pessoal chegou mesmo aí, ó. Brasil. Tamo junto, é nóis. Vou comprar uma mochila ali que eu quero lutear. Hein? Então é isso aí, pessoal. Obrigado mesmo, tá? Por participar da live de hoje. E amanhã tem mais live amanhã, tá? Não esquece, tá bom? Então um forte abraço a todos vocês. Mano, cuidado com o hashtag. E até a próxima live, beleza? Fui. Só salve quem veio pelo Diogo aí, mano. Tamo junto. Cuidado que o bot tá dando... Ih, tá dando ban. É, a hashtag da ban aqui, tropa. Eu vou tirar amanhã, mano. Porque Eu... Aí, mano.